Bora, tá gravando. Só ele, né? Um, dois, três. Ô, Dudu! Vai? Pois é. Seu rádio tá aí? Essa musiquinha aqui. Meu rádio? 2014. Pô, tá gravando. Cheguei na casa aqui em Camburi, dia 4 de janeiro. Mas essa musiquinha a gente compôs ela dia 1º de janeiro. Vamos lá, pra vocês conhecerem. Depois vocês vão entender o porquê. Um, dois, três Oh, e... peraí. O pernilongo chupa, o pernilongo chupa, o pernilongo chupa o seu sangue e o meu. O pernilongo chupa, o pernilongo chupa, o pernilongo chupa. Aleluia! É. Ô, Dudu,